Maquiavel e a sua trajetória pessoal. Em 1469, o ano de nascimento de Maquiavel, Leonardo da Vinci já tinha 17 anos, Cristóvão Colombo, 18, Rafael e Lutero nasceram 14 anos mais tarde. Significa afirmar que é um período bastante promissor, bastante importante na história, que demarca os autores, cientistas que vão marcar a história renascentista moderna. Maquiavel assume um cargo, assim como os demais teóricos do momento, os intelectuais. Maquiavel era um estrategista na arte da guerra, era um entendedor da arte da guerra. E Maquiavel ocupa um cargo de primeiro escalão, lá por volta de 1498 até 1512, na cidade de Florença. Florença, que tinha aproximadamente 80 mil habitantes, mas uma participação restrita muito, muito pequena. Então, Maquiavel, ele assume um cargo político, um segundo chanceler, defendendo os interesses dos republicanos que estão no poder nesse momento. No entanto, como era muito instável a política na época, o que ocorre? A família Médici, os ditadores, vêm e destituem os republicanos do poder. O que, que vai acontecer com Maquiavel, que tinha um poder político, que tinha um cargo político? Ele será destituído, ficará desempregado e, consequentemente, será exilado, será afastado da cidade. Ele, de uma família humilde, mas conseguiu ter uma pequena fazendola, né, uma pequena chácara em São Cassiano, uma região próxima, e ele sairá da cidade e ficará exilado nesse pequeno povoado, onde ele tem as suas heranças e seus familiares. Historicamente, fala que Maquiavel vive uma vida infeliz, vive uma vida triste, fora dos padrões da cidade, ouvindo lamúria dos camponeses, jogando carta, ouvindo intrigas, e à noite é que ele se recolhe ao seu ambiente, à sua biblioteca, se veste de traje de gala, traje nobre, e ali ele se confronta com seus teóricos antigos, com suas literaturas antigas, tanto romanas, com seus filósofos. Há um diálogo intelectual, e o único momento de prazer é o momento da noite em que Maquiavel se confronta com a pesquisa, com a teoria. E é nesse momento de solidão, é nesse momento de angústia, que Maquiavel tem a ideia brilhante, tem a ideia de começar a escrever um manual para dedicar àqueles que estão no poder no momento, que são a família Médici. Então, Maquiavel tem esse objetivo geral do livro, de como você manter o poder, e não como fazer o bem propriamente dito. O livro não começa como uma digressão sobre a natureza humana, a moral, Deus, o bem e o mal, mas diretamente como a natureza dos regimes políticos, como os principados são conquistados, os principados novos, os principados hereditários. Importante que se diga que Maquiavel não vai tratar de virtude religiosa, da questão de moral, de religião, tanto que isso vai marcar tanto a Igreja que, posteriormente, essa obra será considerada uma obra diabólica. Né? Ela será considerada uma leitura proibida, anexada no index, na lista dos livros proibidos. Inclusive, a Igreja considerará daí esse adjetivo que nós ainda hoje conhecemos de maquiavélico, uma pessoa que tem uma astúcia, que está sempre planejando algo para outras pessoas. Ela vem com o adjetivo da própria Igreja, que
chamavam o Maquiavel de Old Nick. O velho Nicolau Nick, em inglês, se chama o diabo, o velho diabo, né? Então, Maquiavel sempre foi considerado essa questão, esse adjetivo perdurou até os nossos dias, né? Então, Maquiavel, na obra O Príncipe, começa a fazer uma autonomia da esfera política, da vida social. A separação, né? O pressuposto não são as virtudes do cidadão, mas como ele se mantém no jogo político. Então, o objeto é a soberania do Estado, as espécies de soberania, como os Estados existem, como ela deve ser conservada, como o poder muitas vezes é perdido. Então, há cinco teses centrais de Maquiavel, poderíamos elencar da seguinte maneira. Não existe poder sem um Estado nacional forte. Esse é o esforço teórico de Maquiavel, que exista um príncipe que organize o poder na Itália. Segundo, o verdadeiro Deus da política não é religioso nem moral, é a correlação de forças que existe entre os membros. Terceiro, Maquiavel é um autor materialista, ele é um autor prático, ele é um autor do concreto, não da política como ela deveria ser, mas da política como ela é. Quarto, a política é uma disciplina positiva e não normativa. E quinta, não há qualquer sentido da história. Como é que é o plano do livro? No capítulo primeiro, Maquiavel classifica os tipos de estados, os tipos de principados, principados hereditários, principados novos, os principados conquistados. Do capítulo 2 ao capítulo 11, como cada um desses tipos de estados pode ser adquiridos, conservados e eventualmente perdidos. Do capítulo 12 ao capítulo 14, ele trata especificamente da questão militar e combatendo as tropas mercenárias. Para Maquiavel, existem apenas três tipos de poder de exércitos: os nativos ou próprios, os mercenários ou os auxiliares e mixtos. Claro que Maquiavel vai enfocar que os próprios e os naturais, né, são os ideais, porque eles vão defender as suas próprias propriedades, seus próprios bens, suas próprias famílias. Os mercenários não é possível contar, porque eles podem trocar de lado, quem pagar mais, eles vão lutar para esse exército. Os auxiliares ou mistos também não são confiáveis, porque eles ajudam a combater, só que depois da vitória, eles querem tomar parte do poder juntamente. Então, da questão do capítulo 12 ao capítulo 14, trata da questão militar. Do capítulo 15 ao 23, tratam do modo de como o príncipe se comporta em relação aos seus súditos, a relação aos seus amigos. Dizendo assim, você não pode usurpar os bens dos súditos, as mulheres, porque os súditos esquecem muitas vezes mais facilmente da morte do pai, da mãe, de um filho, do que a usurpação dos seus bens. Então, são táticas, são conselhos que Maquiavel dá ao príncipe. E, por fim, do capítulo 23 ao 26, ele defende a cidade, defende a formação da Itália, de Florença, para a constituição de um novo Estado. Então, é exatamente nesse momento que Maquiavel dedica essa obra a quem está no poder, ao Lourenço de Médici. Maquiavel foi infeliz porque, quando ele está quase caindo novamente na simpatia daqueles governos da família Médici, acontece que os republicanos voltam ao poder. E voltando os republicanos ao poder, consequentemente, Maquiavel será considerado um traidor novamente.
Então, Maquiavel não suporta o castigo, não suporta novamente o afastamento, e Maquiavel acaba falecendo logo após esta nova tomada do poder dos republicanos. Na próxima aula, nós vamos tratar outros aspectos da obra de Maquiavel.